semana vai ter muito marshmallow e chocolate. Vocês podem ver, eu tô aqui de novo na chácara e hoje a gente tá com os meus amigos. Como a gente vai fazer um churrasco, eu vou fazer 2 doces com marshmallow e chocolate. Como hoje é um dia típico de Curitiba, que lá pelo meio-dia e durante a tarde vai estar sol, a gente vai pegar a piscina e fazer um churrasco. E no final da tarde, como a gente sabe que vai estar friozinho, a gente vai fazer uma fogueira e fazer s'mores. E é isso que eu vou ensinar hoje. Pra você que não sabe o que é um s'more, é quando você torra um marshmallow na fogueira e daí coloca entre 2 biscoitos e um pedaço de chocolate e aquele marshmallow quente derrete o chocolate, fica maravilhoso. O vídeo é rapidinho porque ele é super rápido de fazer. Vamos ver! Deixar tudo preparado, assim você faz tipo um s'mores bar. Um truque legal é você molhar antes os seus palitos de churrasco, assim ele não vai pegar fogo enquanto você coloca na fogueira. Você pode usar o chocolate que você quiser, mas o mais fino melhor. Então se você tem um monte de ovo de Páscoa sobrando em casa, usa esse. É melhor esse branquinho mesmo, não aqueles coloridos que são uma voltinha, porque aquele tem um gosto diferente. Um dia eu ainda vou ensinar a fazer marshmallow aqui no canal. Se vocês quiserem logo, pede aí embaixo nos comentários. Eu mostrei várias fotos desse dia e dessas comidas lá no Insta, então me segue lá, é @mabibas e tem sempre a hashtag Ceduda. Coloque as suas fotos também, que eu adoro ver. Na quinta-feira eu vou mostrar um doce bem parecido, mas que você pode fazer na churrasqueira. E ainda por cima ele é super prático, então você não precisa se preocupar enquanto você faz o churrasco. Então se gostou, dá um like, assina o canal e volta sempre. Tchau! Tá filmando? A humilhada. A humilhada.